Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim falar sobre um tema que muita gente tem dúvida e tem me perguntado bastante, que é a diferença entre fundação e associação sem fins lucrativos. Essa diferenciação, ela acaba sendo crucial para quem quer fazer algum investimento social ou quer criar uma ONG que seja adequada aos seus interesses. E até mesmo para aqueles que são estudantes de direito, concurseiros e têm interesse em atuar no terceiro setor. Para quem não sabe, eu gravei um vídeo anterior a esse explicando como criar uma associação sem fins lucrativos. Então eu vou deixar no final desse aqui, para se você quiser saber o passo a passo, também dar uma conferida por lá. Para aqueles que são novos por aqui, prazer! Eu sou a Mariana Polido, advogada da Duarte Moral Advogados e quero aproveitar esse momento inicial já para te pedir para deixar o seu joinha e também não se esquecer de se inscrever aqui no nosso canal do YouTube, ativando o sininho para continuar recebendo mais vídeos todas as quintas-feiras. Se quiser também saber um pouquinho mais sobre nós, é só acessar as redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram. Nós estamos no Duarte Moral ADV. E também, se quiser conhecer o nosso site, não deixa de passar lá no duartemoral.com para ficar por dentro de todas as nossas áreas de atuação. Lembrando que todos os nossos canais de contato estão na descrição desse vídeo. Voltando ao nosso tema, as entidades, né, pertencentes ao terceiro setor, também chamadas de ONGs, como fundações e associações sem fins lucrativos, ao contrário do que muita gente pensa, elas têm um procedimento de abertura diferente do que a gente vê em relação a empresas comuns. E o que eu quero dizer com comuns é empresas com finalidade lucrativa. Tanto a associação sem fins lucrativos como a fundação, para elas serem criadas, elas precisam seguir regras e procedimentos diferentes entre si. Mas a gente pode falar que ambas têm o objetivo de trabalhar para um bem social comum. A associação sem fins lucrativos, ela pode ser profissional, esportiva, de bairro, por exemplo, e ela costuma ser destinada para auxílio de uma causa que é amparada por um estatuto. Nesse estatuto vão constar a forma de funcionamento dela e de organização. Como ela não visa lucro, as atividades elas precisam ser feitas por meio de serviço voluntário, geralmente. Por isso, toda forma de obtenção de dinheiro obrigatoriamente precisa ser destinada à própria manutenção da associação, ou seja, para que ela continue atingindo a sua finalidade e então cause um impacto positivo em uma determinada região, né, onde ela faz aí o seu trabalho. Já a fundação, ela necessariamente já precisa começar com um patrimônio, né? E ela é criada dentre as finalidades elencadas no artigo 62 do nosso Código Civil. Então, citando algumas aí a título de exemplo, ela somente pode ser criada para finalidade religiosa, assistencial, cultural, voltada para o desenvolvimento tecnológico, científico, né, que seja considerado de utilidade pública e para a defesa do meio ambiente. Esse patrimônio que ela já começa, né, para constituir essa fundação, né, esse patrimônio ele pode ter uma origem pública se oriunda de algum fundo ou destinação orçamentária do poder público ou ter uma origem privada, se foi criada em razão de vontade de algum falecido, né, que possuía esse patrimônio, ou em razão de escritura pública, em que há a destinação de alguns bens pelo criador. Então, como você pode ver, há uma diferença na forma de constituição e nos objetivos. Enquanto a associação é mais ampla, né, a fundação ela é mais restrita, ela fica mais limitada a algumas condições da nossa legislação. Importante alertar também que a principal diferença entre a associação sem fins lucrativos e a fundação é que no caso da fundação, embora ela também seja regida por um estatuto, ela obrigatoriamente precisa ser acompanhada pelo Ministério Público. É ele quem vai verificar se a fundação preenche os requisitos necessários para ela ser criada e é ele que vai continuar fiscalizando todas as atividades. Já no caso da associação, a fiscalização ela pode ser feita pelos próprios associados ou, em alguns casos específicos, pelo Ministério Público ou pelo Tribunal de Contas. Um exemplo é quando a associação ela tem convênio
com algum órgão público ou recebe doações públicas e acaba cometendo algum crime envolvendo, então, recursos públicos. Outro ponto importante é que enquanto a associação sem fins lucrativos de maneira alguma pode obter lucro, a fundação, se o criador desejar, pode. Por fim, a gente pode falar também que, em regra, no caso das associações sem fins lucrativos, qualquer tomada de decisão, ela costuma acontecer em conjunto com os associados, geralmente por meio de assembleias onde há votações. Já no caso da fundação, as decisões são tomadas pelo instituidor, ou seja, pelo criador, aquela pessoa que deu origem à fundação. Então é isso. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de deixar aqui o seu joinha, se inscrever no nosso canal do YouTube ativando o sininho para continuar recebendo mais vídeos como esse. E também, se você se interessar, não deixe de passar lá no site, no duartemoral.com, para saber um pouco mais sobre as nossas áreas de atuação e também ficar acompanhando as nossas redes sociais, no Facebook e no Instagram, lá no Duarte Moral ADV, tá bom? Nossas informações de contato estão todas na descrição desse vídeo. Até mais!